maquiagem, de cor, né? Porque além de alegrar nossas vidas, as cores, tanto nas roupas quanto na maquiagem e acessórios, têm o poder aí de ressaltar nossas melhores características e, claro, camuflar aí os defeitinhos. E a maquiagem também é fundamental, viu? Saber escolher a maquiagem ideal, a maquiagem que combina aí com o seu tom de pele. Por isso que a nossa consultora de imagem e estilo, a Mariana Coutinho, já tá aqui? Já estou aqui. E a gente tá meio que combinando. Combinando. A gente nem combinou então, e estamos combinando. Ai, gosto assim. Mas vamos falar então de maquiagem, porque é importante então saber qual cartela, qual a cor ali é da minha pele? Então, Lu, quando a gente faz a coloração pessoal, qual é o intuito principal, né? Realçar a beleza. Pra gente chegar nessa beleza, a gente busca uma harmonia, tá? E essa harmonia, ela sempre vai se dar por repetição. Então, a gente repete as nossas características físicas naquilo que a gente usa. Por isso que quando a gente faz o teste de coloração, a gente analisa a temperatura da pele. Se é uma pele quente ou uma pele fria. E aí, pra cada cartela de cores, a gente tem tonalidades diferentes de maquiagem também. Maquiagem, cabelo, roupas, né? E aí, eu até falei uma besteira hoje com a Ana, porque eu disse que as cores quentes eram outono e verão, e as frias era primavera e inverno. Na verdade, primavera e outono são quentes. Isso. E verão e inverno são frias. Isso. Porque o que a gente vê, né, em cada estação? As características das cores da estação. Então, se a gente pensar em primavera, são cores bem brilhantes, porque é a estação das flores, né? E o outono é aquela estação onde as folhas já ficam mais secas, mais amareladas. Então, por isso que essas cartelas são de tonalidades quentes. No inverno, a gente já tem aquele céu mais acinzentado. E no verão a gente já tem aquele céu mais azul, mais rosinha. Então por isso que essas cartelas são frias, porque são cores de cartelas frias, tá? A gente até preparou aqui Sim, né, pra trazer da... Eu trouxe algumas famosas, por quê, né? Você quando a gente colocou maquiagem certa e maquiagem errada. Isso. Ah, tá, porque eu vi, eu falei, gente, não é possível que essa... Né, não precise nem entender que a Grazi tá completamente fora da cartela dela. Pois é. Nessa segunda foto, né? Isso que eu ia perguntar pra você, se você já conseguia adivinhar qual que é. Eu eliminaria, eu nem sairia de casa com essa maquiagem. Com essa maquiagem, né? Agora, essa daqui... Maravilhosa. Rapaz. Não, e vamos combinar que a Grazi não tem como, né? Não, ficar eu falo feia, assim, porque, gente, né? Mas é o que eu falei, então a gente sempre busca uma harmonia, tá? E aí a Grazi tem uma cartela de primavera. Qual que é a característica dessa cartela? As cores mais vibrantes e as cores quentes. Então, na primeira foto, a gente vê um batom vermelho bem vibrante, tá? O blush mais pêssego. E na segunda, ela tá com uma maquiagem de inverno. Sem contar que o contraste da Grazi é um contraste mais baixo. Então, quando ela coloca esse olho mais preto e essa boca muito carregada, acaba pesando na expressão dela, tá? Eu, particularmente, eu não gosto muito de carregar olho e boca. Sim. Né? Eu acho que, assim, ou você carrega um ou você carrega o outro. É, acaba, né, ficando mais suave se você faz esse equilíbrio, né? Vai muito também do estilo da pessoa. Pessoas que têm um estilo mais dramático, elas gostam de carregar um pouco mais. Mas aí, se você for carregar, é ideal que você faça isso dentro da sua cartela. Próxima foto, cartela de verão. Mariana Ximenes também. Também não preciso dizer que essa segunda foto aqui deixou tá um ela... terror, uns, né? Sei lá, uns 10 anos mais velha. Sim, exatamente. É a mesma questão, tá? No caso da Mari, ela tem uma cartela de verão. E a cartela de verão é mais suave, tem cores mais claras, tá? Que e a também... parece que ela não tá nem maquiada, é, né? É, parece que ela não tá nem maquiada, porque pra ela, esses tons mais leves é o que fica melhor. E aí a gente vê também aqui, ó, com uma maquiagem de inverno, super carregada. O olho carregado não favoreceu, não deixou favorece ela com uma expressão de pessoa mais velha, né? E assim, por que eu achei legal também trazer foto de famosas? Porque as famosas, normalmente, têm um maquiador já particular, né? Próxima e aí, foto? É uma maquiagem muito bem feita. O que acontece é que tá nas cores erradas. Outono agora, qual que é? Outono. Ah, a Beyoncé é maravilhosa. E aqui também tem um ponto legal que, assim, a cor da pele, a tonalidade, não interfere na cartela. Minha cartela, por exemplo, é outono e a minha tonalidade de pele é completamente diferente da dela, sim, tá? E aí, olha como ela também fica super harmônica. Nossa, é gritante a diferença, né, gente? A segunda foto, você obviamente colocou todas, né? Na segunda foto, sim, aí. Essa foto, esse batom carregado, esse olho... super carregado na expressão não, dela, não, né? Não.
Mas é que a gente já tem um... As cores mais quentes, mais terrosas, também é o que fica melhor, né? Ele cria essa harmonia. Última cartela, cartela de inverno. Por fim, a linda da Juliana Paes. E aí, ela foi a única pessoa que a gente trouxe, que eu trouxe numa cartela de inverno, que a gente vê harmonia no rosto dela com essa maquiagem mais pesada. Porque ela repete o contraste dela e ela está dentro da cartela dela. E aí, na segunda foto, ela já está com uma maquiagem de verão. Então, percebe como que esses tons mais clarinhos para ela, acaba deixando ela um pouco pálida. Eu ia falar, ela ficou com cara de menininha. É... Não, tipo, que a Juliana Paes passa essa coisa mais de mulherão. Aquele símbolo, né, de ser mulherão. Isso também tem muito a ver com o contraste dela, que é um contraste alto. Então, pessoas que têm esse contraste alto transmitem essa sensação, assim, de força, de autoridade. E também tem essa coisa mais mulherão, sabe? Então, isso quer dizer que eu não posso usar maquiagem fora da minha cartela ou dá pra usar? Dá pra usá-lo. O que que a gente sempre tem que pensar? Em repetir o contraste. Então, se você tem um contraste baixo, quer usar um batom fora da sua cartela, põe um batom mais claro, tá? E daí você coloca também os outros elementos dentro da sua cartela. Põe a roupa na cartela, põe os acessórios na cartela e o cabelo também, porque o cabelo, ele faz essa moldura no nosso rosto, tá? Então aí você solta o cabelo e pode usar as maquiagens ali fora. O cabelo. O cabelo, sabe, Lu? Precisa mudar, gente. Beijo. Obrigada. Infelizmente não dá mais Muito tempo. Obrigada, Lu. Até semana que vem. Até. Um beijão. Beijo. Pra você que me